rapaziada, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo. Mano, eu ia jogar pra cá pro cara passar, mas não tá passando não. Encostamento, cara. Eu ia encostar pra ele passar, mano. Ia dar acidente, velho. Rapaziada, é o seguinte, mano, o vídeo de hoje tô aqui mais uma vez com o meu cameraman, que eu adotei um cameraman agora, né? Não foi que eu contratei não, porque eu não tô pagando, não tem pra pagar, eu adotei. E rapaziada, é o seguinte, mano, sem muita enrolação no vídeo de hoje. O vídeo de hoje, rapaziada, eu vi a galera fazendo bastante aí, tá? Eu não tive essa ideia, eu roubei a ideia dos outros, pra ser sincero. Tem gente que rouba minhas ideias de vídeo, porque eu não vou roubar a ideia dos outros, né? Mas é claro. Ladrão que rouba ladrão, você é E rapaziada, é o seguinte, mano, o vídeo de hoje vou tocar aqui, rapaziada, a playlist de Hungria no Voyage quadrado, rapaziada. Só que detalhe, mano, o meu Voyage ele não tem um som, aquele som que é sonzeira top não, filho. Aqui é 6 alto-falantezinhos internos só, tá, rapaziada? É 2 alto-falantes no painel, 2 nas portas e 2 lá atrás, somente. Eu não tenho alto-falante de porta, mano, não tem nada, filho. Então, se o som não for de muita qualidade, vocês me perdoem, tá, rapaziada? Porque a verba aqui não tá boa pra botar som, não. E sem mais enrolação, rapaziada, vamos passar já tocando a primeira música, mano. E detalhe, essas músicas são as antigas, tá, filho? Eu separei as músicas antigas, que eu acho que estão... Eu acho a música mais bonita, tá, mano? As novas não são feias, mas eu prefiro as antigas. Se vocês quiserem a parte 2 desse vídeo, deixa nos comentários que eu vou estar trazendo o Matheus. O que o Matheus é aqui? O Matheus é apaixonado por um grife. Então é isso, rapaziada. Sem mais enrolação, vamos pra primeira, filho. Se vocês conhecem alguma música assim que provavelmente conhece, comenta aqui pra mim aqui e eu vou estar deixando o nome dessa música também na tela pra vocês, tá, rapaziada? Lembrei daquela sexta-feira, pé descalço e poeira. Menino que se achava dono da quebrada inteira, de bicando pipa, saudade da cidade. Nunca tive nada, mas tinha minha vaidade. Sonho da bicicleta, quem sabe a mobilete. Não é muito bom não. De rolimã não atiçava as piriguetes. Do personagem que quer me ver infeliz, que olha pro meu troféu, mas não vê minha cicatriz. Os vizinhos charopando pro som desses cara preta. Não abaixa não, não abaixa não, não abaixa não. Me deixa longe dessa Não vou perder meu tempo com indireta na minha letra. Me deixa longe dessas trilhas sensual. Mexe com minha mente, me deixa muito louco sem usar entorpecente. Mas eu sou paciente, porém meio delinquente. Os olhos observam, mas o coração que sente. Começo pode ser final, final pode ser começo. A escolha de um sonho, claro que vai ter um preço. Hoje é rolê de aro 20, champanhe nessa suíte. Tá vendo o lado bom, mas não me vi no madeirite. Lembrei daquela sexta-feira, pé descalço e poeira. Menino que se achava dono da quebrada inteira, de bicando pipa, saudade dessa idade. Nunca tive nada, mas tinha minha vaidade. Essa é braba, filho. Essa eu gosto, Eu acho essa música... Eu acho essa música tem uma batida muito bonita. Tá passando mal e o remédio é o amor. Aqui se faz, se paga quando os coração brincou. Então avisa, coração é terra que pede, homem não pisa. O cheiro dela não sai da minha cabeça. Quero de novo, escuta ela suspirar. Complicado, onde quer que eu esteja eu não consigo esquecer. Só pagando o preço por desmerecer você. Mas quem diria logo eu, várias do meu lado e o coração. Porque isso deu, será que isso é justo? Cabelos cor de mel, toda angelical, jeito de princesa, corpo escultural. Esse ensinou, o coração se engana, no que se enganou, Hungria também ama. Abro mão de tudo, bebidas e fama, que vai ser só feio. Agora o boy rodou. Calcinha na estante, eu nem me lembro o que aconteceu. Roupas na escada, garrafas de espumante. Não sei de onde essas donas apareceu. Ouvi dizer que o frevo aqui foi até de manhã. Só abaixar o som quando o vizinho charupou. Botaram até o uísque na casinha do Satã.
E quando assoviei, meu cachorro nem acordou. Hoje essa chola tá Dubai, essas dona tão louca. Maldade na mente, copo de uísque na boca. Hoje essa chola tá Dubai, já nem sabem da roupa. Não quero tá na pele do papai dessas garotas. O meu barraco é coração de mãe, cabe todo mundo. Não tem muito luxo, mas tem freezer cheio lá no fundo. Não tem área de lazer, mas daqui eu vejo o céu bem melhor do que a vista da janela de um hotel. Do Dubai, ressaca do carai, festa de malandro tipo American Pie. Garrafas espalhadas e aquele entra e sai. Hoje eu tô mais pedido que a senha do Wi-Fi. Eu vivo no meu tempo, que a morte é inevitável. O barraco é pequeno, mas é bastante agradável. Querer voar mesmo sem asa é sabedoria. É arrancar sorriso de onde não tem alegria. Saber que meu barraco pode se tornar mansão, pois Deus fez um banquete só com um pedaço de pão. O fruto do suor joguei 2000 de som. O fruto da conversa eu beijei a melhor. Colecionei carros da Hot Wheels. E eu já vou jogando Need Fun. Preciso de tão pouco pra sorrir, mesmo sem visitar a Disneylândia. Eu não troco por duas Miami ou Paris, a metade da minha Ceilândia. Aumenta esse grave e avisa na rua que só desligou de manhã. Mas fica à vontade e acende um narguilé com aquele cheiro de hortelã. E topa esse som desse golfe sapão. Quem for trabalhar vai virar. Se um dia a Ferrari entrar no portão, não esqueça do meu gol quadrado. Sonhei há muito tempo com isso aqui, né, neguinho? Cê lembra mais do tapete da sala? Minha mãe só me falava e acordar cedo. A gente só sonhava com os bala, querendo as melhores da quebrada. Querendo andar de Golf GTI. Pensava que o mundo era tão grande, mas hoje sei que é pequeno pra mim. Mais uma vez sem limite, sem sono, um coração tão bonito, sem dono. Ia ficar em casa, mas mudou de plano. Deve tá cansada do cotidiano. Outro rap, outro back, outro beijo, outros lábios pra poder voar. Uma cama com bem mais desejo, outro mundo pra poder sonhar. Tá fazendo mais estrago que ponto 40, Fazendo mais barulho que tiro de oitão. E nessa boca linda, cigarro de menta. Voltou pra casa cedo, quase sem noção. Uma vez, vai chegar em casa de Madrugada uma vez, lembra da semana passada. E o cheiro de álcool, como é que tá? A cama tá arrumada, mas vai dormir no sofá. Sem chance pra viver pouco, um rap se for dos loucos, enfim. Acho que a dona é inimiga do fim. Já vi na quebra de boa, no toque, só no comando. Já vi andar com os playboy, já vi lutar com os malandros. Será que foi decepção que fez ela virar do avesso? Obrigado por ter ultrapassado. Coração de aço é bem mais forte que o de gelo. Já nem pensa em dormir, vive presente que é real. Rotina é feita pra quem quer repetir filme no final. Rapaziada, mano, o vídeo de hoje foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Ó, 2 bonezão aqui, ó, pra fazer a dupla hoje, filho. Espero realmente que vocês tenham gostado do vídeo. Rapaziada, eu tenho certeza absoluta que eu vou levar direito autoral nesse vídeo. Mas eu tô fazendo assim mesmo, porque eu vi que a galera gosta muito desse tipo de conteúdo. Tô fazendo aqui, se vocês quiserem a parte 2, é só comentar aí, tá? Comenta aí que na parte 2 eu vou trazer Matheus, que o Matheus é apaixonado por Hungria, filho. Então vocês sabem que vai ser só loucura. Se vocês quiserem, deixa nos comentários aí. Compartilha esse vídeo pro seu amigo aí que é de graça ainda, pra compartilhar, né? Não paga nada, só compartilhar só. Tamo junto, rapaziada. Até o próximo vídeo. Falou, valeu e fui!